Já se deparou com alguém aí na internet chamando uma música pop aleatória de bate-panela? A pessoa estava se referindo ao gênero musical chamado hyperpop. Música feita por jovens para outros jovens, nomeado assim por alguém de fora da bolha do gênero e que se confunde com o que é PC Music e o que também só é música pop. Tem até artistas que classificam como hyperpop, tipo a Charli XCX, que comentam que não fazem a ideia do que seja o gênero. Mas e você, sabe o que é hyperpop? Não esquece que você consegue ser membro agora do canal do Minuto Indie e vai lá, se torne um membro, que a gente tem vários conteúdos exclusivos, desde vídeos de playlists, indicações exclusivas e até vídeos exclusivos daquele artista, né, que você pede tanto aqui no Minuto Indie. Temos também o Clube do Disco, tem várias coisas legais, depois dá uma checada lá e dá uma conferida. E também já aproveita, se inscreve no canal, deixa seu like aí, deixa seu comentário também e bora começar esse vídeo. O termo hyperpop surgiu há alguns anos naqueles fóruns do Reddit, onde as pessoas inventam um nome pra tudo. Mas só se tornou de fato uma coisa quando em agosto de 2019 foi criada uma playlist oficial com esse nome pelo Spotify. Quase aquela história do Bedroom Pop em 2017 de novo. A playlist hyperpop surgiu quando a plataforma percebeu a força de uma comunidade que rondava um grupo específico, o Duo 100 Gecs. Agora vamos voltar um pouco no tempo. O 100 Gex não teria a ascensão que teve em 2019 com seu álbum completamente frenético, 1000 Gex, se outros artistas não tivessem vindo antes, principalmente os artistas associados à gravadora e selo britânico PC Music. Este selo foi um selo criado pelo produtor AJ Cook, que focava em músicas pop que levavam o conceito de bubblegum pop ao extremo. Ao lado dele, artistas como Daniel Harley, QT e Hannah Diamond começaram a colocar o selo no mapa dos fãs e da galera do mundo da música. Era um som em geral fofo, polido e tão brilhante que chegou a incomodar um pouco quando surgiu. Tanto que por uns bons tempos, até 2017 por ali, os lançamentos da PC Music ainda eram olhados com uma certa piada. Se você quiser saber um pouco mais sobre a história da PC Music e toda essa classificação, a gente tem um vídeo bem explicadinho sobre o assunto. Mas hyperpop não é basicamente PC Music? A questão é que essa nova classificação marca o começo da desassociação dessa forma de fazer música com apenas o selo PC Music, sendo algo maior que aqueles artistas e aquela gravadora, quase provando a teoria de que esse era o caminho para o futuro da música pop. Além destes artistas da PC Music, outros dois nomes que dialogavam com o selo, mas não eram assinados por ele, foram fundamentais para pavimentar o caminho para o 100 Gecs. O primeiro deles é a produtora genial Sophie, responsável por trazer uma pitada de som industrial aos instrumentais doces e melódicos que os outros artistas estavam fazendo. O segundo nome importante é a cantora Charli XCX, artista que levou a então chamada PC Music ao mainstream e que por muito tempo recebeu críticas negativas e uma recepção não tão agradável por parte de seus fãs. O hyperpop e seus artistas são, como a gente disse, jovens. O 100 Gecs é tipo veterano nesse som e olha que o Dylan e a Laura, que compõem a dupla, ainda não chegaram na casa dos 30 anos. Muitos dos artistas que estão nessa playlist do Spotify, por exemplo, ainda estão na escola e fazem música por pura distração. Só que a questão do hyperpop é que parece que eles usam as referências ainda mais na manga, no sentido de que o metal, o emo, o pop e o brega funk podem andar completamente lado a lado na mesma intensidade e, se quiser, até mesmo numa faixa. Mas como esses artistas chegariam aqui sem o new metal de meados dos anos 90 e 2000, por exemplo? Sem um Linkin Park fazendo um álbum colaborativo com o Jay-Z? Não iriam. Então, claro que o som pode ser novo e a galera apontar como inovador, mas não dá pra gente ignorar os caminhos que abriram para esse tipo de música conseguir alcançar a popularidade e ser apontado como o presente e futuro do pop. Saindo do background e voltando ao presente, vamos falar um pouco sobre o hyperpop em si. Sonoramente, o que ele seria? Música que brinca com tons mais agudos, com estruturas que passeiam pelo bubblegum, o industrial e o lo-fi. Se a PC Music começou sendo o primo ainda mais limpinho do pop radiofônico, o que veio a ser chamado de hyperpop foi abraçando mais sons como o emo rap do SoundCloud. Alguns traços tendem a se manter, as constantes alterações nas vozes é uma delas. O gênero é muito associado a uma forma de expressão da comunidade LGBTQIA+. E, por exemplo, muitas das artistas e produtoras pioneiras eram mulheres trans que usavam autotune para deixar a voz mais aguda e repensar o que é performar a feminilidade
variedade na música pop. O fato é que, inegavelmente, o gênero abarca uma gama de artistas que foram influenciados pelas produções, principalmente do AJ Cook, do Dylan Brady, do 100 Gecs e da Sophie, para construir seu próprio som. Mas aí que tá. Tem aquelas faixas de hyperpop que são super aquelas músicas pop eletrônico chiclete e outros que são quase pop punk. Então, o hyperpop sequer é um gênero musical? Como é possível classificar uma música ou um artista com este rótulo se não for puramente pela sonoridade? A editora responsável pela playlist de hyperpop no Spotify, a Lizzy Sabor, classificou essa categoria de playlist de curadoria feita por humanos, ou seja, sem algoritmos. O que isso quer dizer? Que na real o rótulo é mais definido por quem escuta do que pela música em si. Nesse caso, a comunidade é a galera da geração Z que vive e respira o digital, por mais boomer que isso possa soar. Isso é meio bizarro de pensar e pode até bagunçar um pouco nossa noção do que são gêneros musicais, mas o fato da plataforma de streaming de música pensar a partir desse conceito faz a gente prestar atenção no que pode ou não ser considerado dentro de uma categoria de gênero. É interessante perceber como a classificação parte de uma comunidade e não exclusivamente na sonoridade, mas ao mesmo tempo vale reparar como essa geração que tanto se orgulha por ser eclética e não ligar para rótulos e caixinhas de gênero musical, torna o hyperpop uma piada nas redes sociais como o nome hyperpop. E às vezes até mesmo vê como ofensa ser colocado sob este nome. Tipo, é legal entrar na playlist e ganhar visibilidade, mas eles não querem se associar ao movimento que alguma empresa está colocando para eles. Ainda que as músicas possam ter as similaridades no som que comentamos antes. Por exemplo, em uma matéria do New York Times sobre o gênero, o artista Glaive, de 15 anos, comentou que faz pop e que não há nada de hyper nas suas músicas. Outra confusão aconteceu quando o AJ Cook fez a curadoria da playlist por um tempo e acabou inserindo artistas que a galera achou um absurdo colocar como hyperpop, como TLC, Lil Uzi Vert, J Dilla, Madonna e Paris Hilton. Ele inclusive foi a público tentar se justificar, mas uma parte da galera ainda ficou resistente. Claro que esses embates vão acontecer até porque não há no mundo um gênero musical e não seja construído com disputas de classificação. Mas curiosamente, mesmo sendo uma playlist ainda relativamente pequena, a hyperpop é uma das com maior índice de salvamento das faixas na plataforma. Outro aspecto curioso dos artistas com a playlist é que, apesar das piadas e reclamações, ela inegavelmente também influencia o jeito que eles produzem. Um bom exemplo é na faixa Fly With You do Fraction, quando diz "I don't wanna die, hyperpop playlist Spotify". Ainda que não seja um pedido para entrar na playlist, de qualquer forma, eternizou a propaganda dela. Pegar um nicho da internet que não faz muito sentido e tentar classificar de alguma forma não é nenhuma novidade. A gente mesmo já fez tantos vídeos de gêneros e subgêneros musicais que nasceram no digital e vivem naquela disputa para serem validados ou não. E tem aquilo também, né? Quem vai validar isso? A gente precisa de uma categoria no Grammy para dizer que o hyperpop finalmente é uma coisa de fato? A verdade é que hyperpop é um rótulo para uma música sem gênero definido. Criar uma playlist baseada em comunidade é tentar classificar o quase inclassificável, o que às vezes resulta em enfiar rótulos em artistas que se recusam a se classificar. A gente sabe que as previsões acertaram e está sendo o presente do pop, mas acho que a tarefa de colocar um ponto definitivo no que ele pode ou não ser vai ficar para o futuro.